Paper Mario está de volta, desta vez para a Wii U. Paper Mario Color Splash é ambicioso, mas será que é tudo aquilo que os fãs esperavam? Com a ajuda de uma simpática lata de tinta Whey, Mario corre uma vez mais em socorro para repor a cor em Prism Island. Com diálogos bem divertidos, que nos surpreendem ao virar da esquina com uma graçola. É uma história simples, extremamente bem escrita. O jogo literalmente não se leva a sério e isso é refrescante nos dias que correm. Para cada combate, temos de utilizar cartas com ataques específicos para cada inimigo. Quanto mais colorirmos, mais força tem, logo o ataque é mais eficaz. Em termos de pontos de experiência, Mario progride aumentando a quantidade de tinta que pode transportar, podendo assim colorir mais cartas e ter ataques cada vez mais fortes. As Think Cards permitem-nos atravessar certos momentos do jogo para combater bosses. Apesar do jogo não tentar sequer ser difícil, se nos bosses não tiveres a Think Card certa, prepara-te para uma valente tareia. Gimmick relevante para o Wii U Pad é o recorte do cenário. Para atravessarmos certos momentos de cada nível, precisamos de nos colocar num determinado sítio e cortar o cenário. Color Splash assume um estilo de RPG muito suave, tendência conhecida deste franchise Nintendo desde Paper Mario 1000 Year Door. Tão suave que, apesar de termos health points e o modo de combate ser por turnos, não sentimos realmente que é um role-playing game. Talvez o penúltimo grande jogo da Nintendo para a consola, antes da geração Nintendo Switch, mostra que de facto os jogos de Mario são lindos em HD, mas o novo semi-RPG tem mais cor pelos pequenos detalhes do que pela viagem.